eu passando grau, elas fazem fio-fio. Se eu passar de novo na garupa, elas subiu. Passando grau, elas fazem fio-fio. Se eu passar de novo na garupa, elas subiu. Na garupa, elas subiu. Na garupa, elas subiu. Se eu passar de novo na garupa, elas... Olha eu de meiota, na xeba, minha.